Olá, tudo bem? Hoje falando a respeito de uma casa de nicho muito famosa e conceituada. Acredito, vale muito a pena você conhecer as fragrâncias. Porém, hoje eu quero te apresentar um perfume que particularmente chamou muita atenção, tanto que eu resolvi trazer aqui para o canal. Eu me refiro ao Bond No. 9, porém a fragrância é essa aqui, ó. Fire. Deixa eu fazer assim. Pois bem, ele foi lançado em 2019. É um amadeirado especiado e o perfumista que assina. Ele tem uma abertura cítrica, bem especiada. Depois vai para um corpo floral, almiscarado, talcado. Mas tudo isso de uma forma muito gostosa, com uma qualidade ímpar, sabe? Realmente, assim, a gente aqui percebe essa coisa do design, do nicho, enfim. Mas o que eu quero te dizer, assim. É uma fragrância muito gostosa, muito bem feita, muito bem trabalhada, a ponto de despertar o interesse, né, o desejo de ter na coleção. Mas a gente tem que ir com calma, porque a gente sabe que nicho é salgado o preço. Mas assim, realmente o perfume é muito bom, vale muito a pena você conhecer, você ter essa experiência. Hoje você se depara com vários sites que disponibilizam decants, então é uma boa forma de você conhecer e testar. Então, eu convido você a conhecer o Fire. Acredito que você poderá se encantar tanto quanto eu. Em relação ao desempenho, devo te dizer que todos os testes foram realizados na fita olfativa. Então, você leva em consideração isso, tá? Quando você tem o frasco, já é diferente, porque você usa no ambiente aberto, fechado, dia, noite. Então, tem com você fazer essas avaliações. Mas, como não era possível por conta da quantidade, então vamos pela fita, tá bom? Pois bem, na fita eu fui acompanhando e chegou até às 10 horas a fixação. Isso me chamou muita atenção, mas assim, geralmente as marcas de nicho trazem esse desempenho muito alto. Então não é muito assim de se estranhar. Mas a fixação chegou até às 10 horas. Trouxe assim uma ansiedade. Eu conseguia perceber, pelo menos todas as vezes que eu entrava aqui na sala, que a fragrância já estava ali, né, se fazendo presente. Então, eu vou colocar assim 1 hora e meia, 2 horas, tá? Agora, ocasião de uso. Eu vejo que é um perfume perfeito para dias amenos, noites. Eu acredito que no calor poderá te incomodar um pouquinho. Mas não é aquela fragrância, pelo menos assim, que eu percebi, que ela vai ser muito invasiva. Dá para você sim usar durante o dia, mas com poucas borrifadas, né? Moderando. Mas é um perfume que, em termos gerais, oferece uma excelente versatilidade. Dá para você usar em qualquer estação do ano e qualquer ocasião. Mas, pelo que eu senti, tanto na fita quanto, né, no pulso, ele é um perfume para dias amenos. Uma ocasião que você, né, quer usar uma fragrância mais marcante, mais intensa, né, que realmente chame a atenção. Então, eu acredito que essa será uma ótima escolha para você. Vamos agora conhecer as notas. No topo teremos pimenta preta, bergamota e mandarina. Notas de coração, lótus e noz moscada. E notas de base, almíscar, cedro e baunilha. Bem, logo quando eu aplico sobre a pele, o que vem para mim é essa percepção cítrica, leve, fresca, energizante. Mas ao mesmo tempo nós temos a presença mais do que fabulosa da pimenta preta. Até porque ela traz à tona essa percepção picante, esse especiado fresco. Mas tudo isso se faz para mim de uma forma muito moderada e muito tranquila. Então, caso você seja sensível à pimenta preta, eu acho que nesse perfume poderá te encantar. Porque, pelo menos para mim, muito tranquilo. Ao longo da evolução, nós iremos ter acesso à noz moscada Lotus. Lotus traz para mim aquela percepção mais delicada, mais suave, aconchegante mesmo. As flores geralmente têm essa característica, né, de suavizar a fragrância. E nesse perfume não seria diferente. E um detalhe. Eu falei logo no início do vídeo que é um perfume compartilhado, e é verdade. A abertura com certeza vai encantar os homens, porque traz à tona essa citricidade, esse toque especial. Mas ao longo do tempo, tem aqui um lado feminino que é encantador, que é apaixonante. E aí que tá o charme desse perfume? Pelo menos na minha pele, eu consegui perceber de uma forma muito nítida, e eu acredito que você também conseguirá, essa transição do cítrico agora para uma percepção mais almiscarada, floral, talcada. É incrível como esse perfume ele muda.
passa mesmo assim, as fases, sabe? Você tem uma abertura muito energizante, cítrica mesmo, fresca, mas depois segue para um corpo mais floral, talcado, almiscarado, muito gostoso, super apaixonante, sensual também. E acredite, diferenciado. E na base, o que vem para mim é essa percepção de um amadeirado ligeiramente doce, quase que esfumaçado. Uma delícia só, que me deixou encantada. Então, assim, em termos gerais, eu posso dizer que o Fazi apresenta uma abertura bem cítrica, bem vibrante, seguindo para um corpo floral maravilhoso, onde nós teremos aquela percepção talcada, almiscarada. E essas nuances amadeiradas são percebidas, sim, porém de uma forma muito equilibrada. Nada invasivo. O que sobressai mesmo, pelo menos na minha pele, foi essa ideia de um corpo floral almiscarado, talcado. Uma delícia. Eu tenho certeza que os homens irão se apaixonar, as mulheres ficarão encantadas também. É um perfume que eu recomendo muito. Não me remeteu a nenhum outro design. Confesso que eu tentei até assim buscar na mente alguma fragrância, até mesmo para te nortear, mas não veio nenhum. Caso você tenha conhecido esse aqui e lembre algum design, pode deixar aí nos comentários, tá? Mas eu recomendo. É uma experiência maravilhosa. É aquele talcado gostoso, é aquele lado almiscarado que te dá um conforto, que traz uma certa leveza. E é isso. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Deixa aí nos comentários se você conhece alguma fragrância dessa casa. Se conhece, qual perfume que você mais gostou. Tá bom? Um super abraço para você e até o próximo vídeo. Tchau!